Se entregou hoje na corregedoria da Polícia Civil o investigador de polícia Devair Souza Júnior, que estava foragido. Ele e o também investigador da Polícia Civil Gilberto Donizete Gonzaga, que foi preso na última quinta-feira, dia 27, são suspeitos de integrar um grupo de se que sequestrou e extorquiu a mulher de um traficante. Além deles, outras cinco pessoas foram presas na operação. O esquema foi descoberto após a mulher do traficante denunciar a extorsão ao grupo de atuação especial de combate ao crime organizado de Rio Preto. Devaíre e Gilberto trabalham nas equipes de plantão da Central de Flagrantes de Rio Preto.